Arr. Para o chefinho. Caro chefinho, eu não sou de escrever muito, mas agora eu sei que memorandos são importantes. Eu nunca fiz faculdade de administração, mas eu aprendi a dividir. E se não tem amor suficiente para nós dois, eu quero te dar todo o meu amor. Oferecer um emprego a você. Vai trabalhar muito e não vai ser remunerado. Mas o bom é que você nunca será demitido. E eu prometo uma coisa. Toda manhã, quando você acordar, eu vou estar lá. Toda noite no jantar, eu vou estar lá. Toda festa de aniversário, toda manhã de Natal, eu vou estar lá. Ano após ano após ano. Nós vamos crescer juntos. E você e eu sempre seremos irmãos. Sempre. Acordem, pequeninos. São 7 da manhã. Acordem! De que adianta, mago? Porque são 7 da manhã. Eu tenho um trabalho a fazer e você está dificultando. Tudo bem, pequenino. Às vezes eu fico confuso também. Principalmente durante o período de economia de luz. Início e fim do horário de verão. Nem temos calendários no Reino do Mago. Não há primavera, apenas trevas e inverno. Eu não tô confuso, mago. É saudade dele. Oh. Tim, olha quem chegou. Conheça o seu novo... Irmão! Você chegou, tá aqui, tá aqui. Calma, com carinho. Voltou. Diga olá para Theodore Lindsay Templeton. Lindsay? Oh, cosquinha, vou fazer cosquinha. Hora de mamar. Pois é, essa é minha história. Nossa história. I am a jellyfish, 'cause I'm a gummy bear.